keys. What did it do? So, he was going out with it, and then he placed it through the letterbox, and it came out. Okay. And I put it in here. E aonde você vai com essa meia desse jeito? Is it this big girl? É. Ok. Então vai, vamos escovar o dente? Yeah. Oi, gente, já estou pronta para sair. Hoje vamos numa cidade chamada Great Yarmouth. Então eu vou levar vocês junto comigo e bora lá. Oi, gente, já estamos aqui. Olha. Todo mundo está aqui. E hoje a gente vai, nós vamos para a praia. Uma praia que se chama Great Yarmouth, mas agora estamos aqui na fila do McDonald's, que a gente vai comer antes de ir, porque aqui já é... Que horas são? What time is it? It's 5 past 1. Aqui já é 1 hora, então vamos comer agora. Gente, tá frio. Tá frio. Cold. It's not that bad, babe. It's cold. It's not that bad. Remember where we were? We were opposite that thing, weren't you? Gente, tá muito frio. Tá ventando aqui. How do we get out of it, then? Estava 23 graus e agora aqui está 16. Estamos na praia. Olha, gente, essa praia tem terra. Bela. Thank you.
embora de Greyhound. E agora a gente vai de Google. Pra voltar pra casa, será 1h30 de viagem. Então falamos quando chegar em casa. Chegamos em casa e agora são quase 9 horas da noite. Estamos muito cansados. Então, o vlog vai terminando por aqui. Eu espero muito que vocês gostaram. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixa seu like, comenta. E também me adiciona no meu novo Instagram, gente. Eu vou deixar o link aqui embaixo na caixa de descrição. Então é isso. Vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!